prática de pesquisa quase socio-organizacional, não sei como dizer, mas sociologia das organizações é empatada pelo uso das tecnologias e também pela dimensão internacional, remota, plurilingue, etc. É muito importante ver essas reações. Sobre as questões de aquisição e apropriação, aqui coloquei alguns exemplos de questões, de problematizações, não, acho que não vou ler tudo, talvez focar uma. Segunda, em que medida o sujeito faz transferência dos conhecimentos e saber fazer de uma língua para outra? Qual é, com a exposição recessiva a várias línguas da mesma família, a natureza e as características da reflexão sobre a língua, né? A famosa atividade metalinguística. E, por exemplo, se pode fazer pergunta, se pode falar da construção de uma interlingua multilingue, né? Passo na última. Também tem questões sobre a concepção de recursos e dispositivos. Isso é muito, muito importante também. Diz respeito à ergonomia cognitiva, à cenarização das línguas, etc. São campos de pesquisa relacionados com esse terreno. Também se podem, essa primeira página era sobre os recursos, dispositivos, mas também podemos identificar questões sobre as trocas e as interações, a problemática da apropriação, a problemática da redefinição dos papéis e dos formadores. E a problemática da dinâmica dos gruppos, do trabalho coletivo e da telecollaborazione. È isso che fui a presentare là in Cordoba l'anno passato, e che também diz respeito às minhas pesquisas atuais, ou almeno uma parte, né? Isso da composição dos grupos de trabalho. É um momento bem importante nesses cenários, observar, descrever como se formam esses grupos de trabalho, como eles estruturam o próprio espaço de trabalho, como eles se organizam para tomar decisões, para decidir, como eles gerenciam a necessidade plurilingüe. Coloquei necessidade entre aspas, porque, na verdade, ninguém fala que é uma necessidade. Eles entendem isso como uma necessidade, ou ao menos como a tentativa de buscar um equilíbrio linguístico, né? E como eles gerenciam também os objetivos de aprendizagem e de intercompreensão. E também como eles gerenciam, reagem, em relação à heterogeneidade dos membros dos grupos de trabalho. Tem uma diversidade extrema, porque não são todos falantes de língua românica como primeira língua. Tem um público muito mais variado, e em particular aqui na França, nas universidades, temos muitos alunos estrangeiros, falantes de francês como língua segunda. Por exemplo, eu esse ano, no, na minha turma, no meu grupo, tenho mais eslavos do que românicos. Bom, quais as linhas, um pouco mais com um pouco mais de precisão, vou falar do que já foi publicado nesses campos. E para poder precisamente se orientar. Primeiro lembrando o corpus, mas isso eu já fiz, então não, já está publicado também, só para dizer que tem que gerar
consorzio aí tem que gerenciar esses corpos. Até agora é uma dificuldade, porque, por exemplo, o corpus de Galanet, nesse momento, não é acessível. Né? Estamos sim tentando recuperá-lo para, ao menos, poder fazer trabalho de pesquisa. Essa é a ideia. Né? Não vai ser, a plataforma não vai ser utilizada de novo para formação, mas sim como corpus de dados. Então, como eixo de linhas de pesquisa de análise, uma linha bem importante, já um pouco antiga, é isso de observar, apreciar, avaliar a participação ativa. Qual é? Se essa participação é reativa, proativa, neutra ou negativa. Aqui temos os artigos publicados de Quintin e Masperi, Masperi-Quintin, 2006, 2007. Isso se trata de quantificar a participação dos alunos no decorrer de várias sessões, também de observar a interatividade exoplurilingüe. Vamos ver mais para frente o que é. E também de tentar identificar o que realmente estimula essa interatividade, quais os indicadores que estimula e como que se vê que é estimulada, os indicadores dessa interatividade. Por exemplo, a referência explícita ao nome de um participante, ou uma referência implícita, e, claro, isso foi feito manualmente, ou seja, lendo repetidas vezes os corpus, que podem ser muito extensos. Então, pode ser muito trabalhoso identificar todas essas marcas lendo os corpus in extenso, sobretudo se queremos quantificar. Então, outro aspecto da pesquisa é tentar achar uma assistência tecnológica para poder fazer esse tipo de trabalho. Foi o que Sandrine Després fez, aqui a publicação dela em 2017. Ela utilizou o aplicativo Calico para apreciar, precisamente, da mesma maneira, essa participação ativa. Então, usou esse aplicativo que também, a tecnologia é assim, muda muito, muito rápido. Um dia você pode usar, um dia já não, tem que procurar outra coisa. Porque, claro, tem problemas de manutenção, de versão, de sistema, de aplicativo, de OS, etc. Esse aplicativo tinha várias ferramentas para mostrar a participação, então, nesse momento, teria que buscar outro aplicativo, ferramentas quantitativa para avaliar a participação, o número de mensagens, dependendo da fase, para uma pessoa determinada, ele dava uma espécie de diagrama que era bem interessante. Também outra ferramenta, Altagora, para mostrar quem iniciava uma conversa, com que estatuto, de que equipe e quem responde. Então, daí podia se apreciar a atividade de uma determinada pessoa no decorrer de uma sessão, e isso muito rapidamente com essa ferramenta. Outra linha de pesquisa em relação com isso é a caracterização das interações plurilínguas. Tem interações de todo tipo, mas uma linha de pesquisa pode ser de tentar identificar o que é endolíngue, exolíngue, mono, bi ou plurilíngue e as propriedades, as características micro dessas interações,
Então, aqui identifiquei duas publicações de 2009, Sandrine Després e Martine Le Benneret, que também podem esclarecer aí essas perguntas. Vale a pena lembrar o que, que é essa comunicação exolíngue. Tem essa definição de porquê, de 84, para quem não sabe, ele falou que era a comunicação que passa por uma língua não materna entre os participantes, só que não é suficiente, não é só isso. Pi, também porque esclareceu que, além disso, tinha que ter uma assimetria importante entre as competências linguísticas dos falantes. E que essa assimetria fosse identificada e tomada em conta pelos falantes. Isso é muito importante, porque sem essa característica, não é uma comunicação isolada. Então, essa assimetria deve ser tema de conversa, assunto, mesmo implícito, de algum modo, na conversa. Tem marcas desse exolinguismo. E também tem implicações na dimensão cultural, intercultural, não é só linguístico. Só posso passar rápido sobre a história, o que porque tinha falado. As perguntas que ele se fazia era se pode fazer uma conversa em segunda língua que seja também exolíngue, ou seja, dois falantes de uma língua segunda podem ter uma simetria do mesmo tipo do que um falante da primeira língua e um falante da segunda, como da mesma língua, mas como segunda, porque respondia que sim, mas só em certos casos. E outros dizem que não, isso é outro tipo de troca, interaloglota, como Berin, isso ainda é tema de discussão. Eu acho que tem muito a ver, não que podemos ver nas trocas online plurilingue, tem sequências que não tematizam a assimetria de competência. Vou mostrar rápido algum exemplo, só para resumir, competência linguística assimétrica endolíngue, competência linguística assimétrica exolíngue, tem efeitos positivos e negativos, geralmente se pensa que a interação unilingue entre nativo e não nativo é uma comunicação exolíngue, mas não é suficiente, e a comunicação exolíngue também pode ser bilíngue ou plurilíngue. Combinando esses fatores, se pode chegar a uma tipologia das interações inspirada de Matei e de Pietro, eles fizeram uma tipologia de interações nesse esquema, e com quatro tipos, pode ser unilingue e endolingue, estamos falando a mesma língua, pode ser endolingue, bilingue, ou seja, não tem tematização das diferenças de competência, ainda é endolingue, pode ser unilingue, exolíngue, ou seja, que sim, estamos falando todos em português, e eu como não nativo, vários de vocês como nativos podem ser, agora nesse momento não estamos interagindo, mas se interagirmos, vocês podem fazer ou ter atitude, comportamentos que tematizam essa assimetria, e aí entramos na conversação exolíngue, é uma língua única, mas isso pode acontecer também em duas línguas. Podemos, se passarmos para o francês, podemos ter também esse tipo
de troca bilingüe, exolingüe, a assimetria pode se reverter. Né? E também isso pode acontecer com mais de duas línguas. Né? Ou seja, a conversa pode ser plurilingüe, exolingüe, né? Ou pode ser plurilingüe, endolingüe. Isso é mais escasso, mais difícil, né? Que não haja nunca a tematização das diferenças de competências entre falantes de várias línguas. Mas pode acontecer, e vamos ver alguns exemplos, sobretudo por escrito, né? Nas interações online por escrito. E o que é importante ver é que tem uma reversibilidade dessas coisas, ou seja, dessas situações. Reversibilidade que eu chamo de próprio lingual e alolingual. Ou seja, que podemos conversar cada um na própria língua ou cada um na língua do outro, ou usando uma língua segunda. Não é necessariamente uma primeira língua que vamos utilizar nessa situação, também pode ser a língua segunda. Eu posso falar português e o brasileiro, um espanhol, um italiano, falando francês. Né? Nesse caso, pode ser endolingüe ou pode ser exolingüe, dependendo da tematização das diferenças, das assimetrias de competência. Esse eu vou passar rápido, é a mesma coisa, mas é na apresentação arborescente. Algum exemplo rápido? Aqui, por exemplo, é uma sequência endo-unilingüe, né? Entre alunos franceses da mesma classe de espanhol, né? São todos alunos de espanhol do mesmo nível, né? Não são nativos, né? Espanhol língua 2, mas não tem assimetria de competência. E esse pode ter, mas eles não tematizam, ninguém se coloca em posição de esperto. Né? É chat entre alunos. Aqui também a mesma coisa, uma conversa em italiano, eu sabia que tinha italiano. Uma conversa em italiano no Galanet entre dois falantes de italiano. Então também é uma conversa endo-unilingüe, são dois nativos que conversam em italiano. E aqui temos uma sequência exo-unilingüe, todos falam espanhol, com algumas menções do francês, mas então é uma conversa entre hispanófonos e alunos de espanhol francês. E eles fazem perguntas. Virginia e Nolwenn são francesas. E David também é espanhol. E ele tenta resolver o problema de Virginia, que não entendeu que era ela não entendeu não entendeu a frase inicial, não nos estamos indo por las ramas, e Virginia, a francesa, perguntou las que, e aí a conversa. Então essa é uma tematização da assimetria da competência, geralmente a negociação do significado, né? Um exemplo exo-unilingüe, também podemos achar sequências bilingüe e endolingüe, porque não tem marca de assimetria. Esse exemplo, por exemplo, é bem característico, aqui é automático, quase o ritmo é simplesmente acelerado. Aí é uma conversa entre um brasileiro e um francês, uma francesa, e parece a mesma língua, não, eles estão conversando e não há nenhuma, ao menos nessa sequência mais estendida, não há nenhuma tematização da assimetria de competência. Aqui é um pouco parecido, mas rapidamente dá para ver que Hernán, espanhol, depois das duas primeiras trocas, ele faz uma primeira pergunta. O que é mise en marche du tien? Então, já entramos na troca exolingüe, bilingüe, exolingüe.
Aí tem muitas características desse tipo de troca, com negociação do sentido, do significado, explicação, reformulação, ruptura, etc., etc. Então, isso é matéria de análise no detalhe, para saber mais como funciona esse tipo de troca. E só para ver, aqui também tenho um exemplo de sequência, sequência endolíngue plurilíngue. Nesse fragmento temos quatro línguas e não há nenhuma marca de assimetria de competência. Pode acontecer também por escrito. Então, tem muitas questões, problematizações em torno dessas interações, e podemos tentar identificar as marcas contratuais, qual o contrato didático, qual o contrato código entre os falantes e as características, as operações, movimentos que eles fazem com essas trocas. Aqui já tem bastante trabalho sobre essa temática. Aqui tenho alguns exemplos que dá para ler, conhecer mais. Também identificar as sequências de reflexividade, atividade meta, notadamente em torno da negociação do significado. Tem as publicações de Maria Helena Araújo, Silvia Melo, tem várias também, e a lista não é exaustiva, não vou colocar todas nessas telas, são alguns exemplos, mas dá para classificar. Claro, a aquisição de competência também é um ponto bem importante, a questão da literacia, letramento plurilingüe, é uma pergunta bem importante. Bom, são algumas, não vou explicar tudo, eu tenho só mais 10 minutos, 12, dá para ver, dá para analisar no detalhe. Por exemplo, esse aqui, a oralidade da troca síncrona, quais também sempre buscar os marcadores de determinados fenômenos, como por exemplo a oralidade. São interações escritas, mas pode ter muitas marcas de oralidade que, em relação à aquisição de competências, são bem interessantes, e em várias línguas. Aqui temos uma lista impressionante de publicações sobre essas questões, também não é exaustiva, e sobre tutorado. Duas palavras sobre análise semiautomática com aplicativo, o Calico, para identificar cadenas de caracteres, os famosos indicadores verbais. Isso diz respeito à metodologia. Metodologia, precisamos achar métodos de pesquisa que não seja sempre a leitura extensiva de todos os corpos, que é muito custoso em tempo, mas essa tentativa com Calico foi muito boa, para tentar identificar certos fenômenos, com as palavras em torno da ed, ajuda. Então, são fórmulas que o aplicativo permite escrever para depois extrair todas as trocas nas quais tem as manifestações dessas palavras, e constituir um corpo secundário com isso. Também se pode fazer com a palavra significa, ou as raízes
todas as ocorrências da cadeia Signifi, com uma ferramenta que se chama Bobinet, e depois, com esse subcorpus, tentar identificar aí as características. Aqui, alguns trabalhos que foram feitos com essa ferramenta Calico. Com uma ferramenta e com uma análise semiautomática, se pode fazer muita coisa. Na verdade, não é muito mais do que o Control F, o Find de qualquer aplicativo, só que dá para elaborar fórmulas com várias opções, das diferentes línguas, para reunir todas, e dá para alinhar os resultados e comparar os contextos imediatos das cadeias de caracteres da fórmula decidida. E comparando, dá para ver se é relevante ou não em relação ao tema investigado, como a dinâmica colaborativa internacional, se podemos buscar as palavras que expressam o acordo ou o desacordo, ou também procurando os marcadores de argumentação, os marcadores adversativos, e também, bom, ainda são fórmulas que estão por escrever. Tipo de, isso são algoritmos plurilingües para procurar nos corpos abundantes das trocas das sessões. Esse é o capítulo 4 de Sandrine Després, no livro que coordenamos com Sandra, aborda essas questões. Para terminar, quero tentar ordenar um pouco as pesquisas sobre os TIC, deixando de lado essas pesquisas mais pontuais, e tentar focar as pesquisas que consideram uma sessão completa ou uma questão específica sobre várias sessões. Um tipo de pesquisa diferente. Não é o mesmo, o objeto de pesquisa não é o mesmo, ou é muito local, sobre um chat, uma interação, é mais análise de interação, ou é mais análise de sessão, análise de dinâmica colaborativa, e os fenômenos não são o mesmo. Sobre a análise de sessões, de dinâmica de sessões mais amplas, também se podem identificar três tipos de pesquisa, pode ser macro, meso ou micro. Quero lembrar que tem quase 20 anos de duração nessa pesquisa. O que é uma pesquisa macro nesse campo? É uma investigação empírica que reúne resultados de diversas pesquisas de natureza variada sobre uma ou várias sessões com um TIC determinado. Sandra Garbarino e Mariana Fontini publicaram uma análise desse tipo em 2012, eu também fiz, Madalena De Carlo e Raquel Hidalgo também, em 2017. São análises macro, mas raramente diz respeito a vários TICs, cenário diferente. Outro artigo de Mariana Frontini e Sandra Garbarino, 2017, faz esse tipo de trabalho. São trabalhos mais recentes, no final, só ver as datas. Mathilde Anquetil, com a sua colega também. São trabalhos geralmente qualitativos. Aqui tem alguns exemplos. Ou podem ser tipo misto, quantitativo e qualitativo. Aqui mais dois exemplos. E às vezes, como já vimos, já falamos, semiautomático assistido por software, como os trabalhos de Sandrine Després.
São trabalhos que conversam entre si, têm problemáticas comuns, mas com dados e metodologias diversas, que fazem que seja bastante difícil comparar os resultados. Mas, apesar disso, são relevantes do ponto de vista das temáticas de pesquisa, por exemplo, a interculturalidade, a reflexão metalinguística, e assim dão uma certa unidade a essa pesquisa coletiva. Mas, claro, teria que fazer um esforço superior para poder comparar mais os resultados, unificando os procedimentos, os métodos de pesquisa. Não sei, não tenho soluções. É muito difícil, porque são dados que dificilmente conseguimos controlar e de natureza, às vezes, bem diferente. O que é micro? Passei de macro para micro. O que é micro? Micro são pesquisas que analisam uma sessão única, raramente várias, utilizando diferentes métodos de coleta de dados. São também análises de interações, produções, marcas não verbais online, muitos questionários abertos ou fechados, também entrevistas, interações presenciais, então uma natureza de dados muito variada nesse caso, trabalhos de avaliação em uma ou várias equipes locais, isso eu tentei trabalhar, pesquisar nesse campo, tenho tentado ultimamente, por exemplo, nas minhas duas pesquisas de 2018, e tentando praticar uma abordagem etnografo-numérica, para tentar identificar a negociação entre os tutores em torno das modalidades de composição dos grupos de trabalho, como eles fazem, o que está em jogo para compor esses grupos. Também com Regina Silva, fizemos esse tipo de análise numa sessão Romanofonia e Cinema para identificar os aspectos artísticos e as práticas translinguísticas nos TIC Romanofonia e Cinema. E no último trabalho, então, tentamos descrever as dinâmicas dos diálogos interculturais. O que é meso? O que é meso? O que é meso é uma série de trabalhos que utilizam meios parecidos para abordar questões semelhantes ou próximas. E isso, por exemplo, o trabalho que fiz no, nas atas do Congresso de Lyon 2014, aí utilizei um questionário já utilizado por Loureiro e de Pauver, que adaptei para outro tipo de sessão, e depois dá para ter uma comparação, mesmo com todas as precauções necessárias. Eles chamam isso de pesquisa meso-iterativa e contextualizada. Então, para concluir rapidamente, esse trabalho não é um trabalho acabado, porque tem muitas publicações, são 20 anos de trabalho. Os corpos são multiforme e abundante, temos dificuldade para gerenciar esses corpos, fazer com que sejam acessíveis já é um trabalho bem difícil,
Tem uma grande diversidade de pesquisas, de objetos, de linhas, de problematizações no campo. É um tema sempre mais atual e necessário, mas ao mesmo tempo temos que propor e acompanhar as práticas. Então é um duplo desafio. Não podemos simplesmente fazer pesquisa, temos que também desenhar os entornos e manter os entornos além dos dados. A questão dos entornos, das práticas, então é um desafio bem, bem difícil, mas que conseguimos há quase 20 anos manter. Tem muitos aspectos metodológicos que ainda são por ser inventado e renovado para triangulizar os dados diferentes tipo. E também acho que temos que considerar a realidade. Às vezes tem ímpeto de limitar aí as práticas online, por exemplo, vamos dizer, não se pode interagir fora da plataforma, tem que ser tudo na plataforma, porque se depois não, senão não se pode analisar, porque se os alunos vão para interagir nas redes sociais, no WhatsApp ou de outro jeito, aí não dá para registrar, depois poder analisar. Isso acho que é bem difícil, porque seria intervir na realidade, seria alterar a realidade, e, ao contrário, acho que temos que adaptar a metodologia para acompanhar a realidade das práticas, das trocas, das soluções que os alunos, os sujeitos, adotam para realizar as tarefas, para atingir os objetivos, etc. Então, é isso, gente. Aqui são as referências, não é um artigo, não é exaustivo, tem um pouco mais aqui, e aqui, mas. Também podem consultar os artigos principais que estão aqui para ver as bibliografias e completar essas que já citei. Obrigado. Muchas gracias, Cristian. Obrigado pela Sigue página. atenção. Eu consegui limitar o tempo, são as 8 horas. Foi muito obrigado, Cristian, então, pela exposição muito completa, com muitas informações. Você se ajustou super bem ao tempo estipulado. Então, para não extrapolar o tempo e termos depois esse espaço para o debate com a turma, que eu acho que é a parte mais rica, eu já vou passar a palavra para a professora Sandra, tá bom? E aí, na última hora, fica para o debate. Quem já for tendo algumas questões em relação ao grupo agora, o que a professora Sandra vai falar, pode colocar no chat, inclusive também, se tiverem perguntas lá no YouTube, como sempre, quem nos segue, também pode colocar perguntas que depois eu vou passar para os professores. A gente tenta fazer essa junta, tá bom? Então, Ângela, você quer apresentar a professora Sandra? Né? Como eu falei, hoje é uma honra, né, a gente ter duas grandes, e todo o seminário, assim, foram grandes nomes da intercompreensão, a professora Sandra Garbarino é professora da Universidade de Lyon, Lumière. Ela trabalha também na área de intercompreensão há muito tempo, no Centro de Línguas, né, da Universidade de Lyon. Hoje ele está com a gente e vai. Tu vai fazer a apresentação, Sandra, em italiano, é isso? Sim. Com os slides. Vamos hoje praticar a intercompreensão, né, com suportes em outras línguas. Mas a gente vai prestar bastante atenção e vai ver que, né, a gente vai conseguir compreender. E muito obrigada, Sandra, por estar aqui com a gente.
E agora a palavra para você. Grazie mille Angela, grazie mille Francisco, grazie mille Sweder, siete stati tutti magnifici e spero di riuscire a presentarvi il mio testo. Proviamo, provo a lanciare la presentazione. Allora, una finestra, è questa qua, e condivido, e via. Dovreste, credo, riuscire a vedere il mio schermo. Spero, normalmente dovreste vederlo. Ok. Riuscite a vedere? Funziona? Perfetto, Sandra. Riusciamo a Perfetto. Vedere. Ottimo. Allora, questa sera la mia presentazione sarà un po' come quella di Christian, plurilingue, ma il supporto orale della presentazione sarà in italiano, principalmente. Questa presentazione ha per sfondo tematico, ma proprio dal punto di vista grafico, una parte della mia Lione. Vedete davanti a voi come sfondo del PowerPoint un dipinto, un murales sui muri della città di Lione che si chiama La Torre di Babele. Non mi sembrava ci fosse uno sfondo migliore, visto che siamo in una Babele intercomprensiva, e che è una Babele anche dal punto di vista, insomma, è un insieme di persone, come questo edificio, che si parlano e si parlano in tante lingue. Vorrei cominciare dalla fine. Christian è partito dalla ricerca, io invece vorrei partire dalle osservazioni degli studenti dei corsi di intercomprensione, di cui vi parlerò nella mia presentazione. I miei studenti, come vedete da questa presentazione, osservano, per esempio, che la scoperta dell'intercomprensione muta completamente la visione dell'apprendimento e la comprensione delle lingue. Ve lo potrei leggere in portoghese perché l'ho tradotto, ma penso che l'italiano possa essere più simpatico. Dalla scuola primaria abbiamo sempre un approccio grammaticale alle lingue, con l'obbligo di imparare, di apprendere a memoria, liste di vocabolario. Ci obbligano a apprendere senza comprendere. E questo non incoraggia a parlare, soprattutto a leggere e scrivere una nuova lingua che sarà valutata. Tanto più quando si è multidis, ovvero si hanno diversi disturbi di tipo cognitivo, come la dislessia, la disfasia, la discalculia, e si hanno già difficoltà a leggere e scrivere in francese, e in questo caso si è già in partenza in situazione di sconfitta. Questa è la frase di uno dei miei studenti, che per convenzione chiameremo Anna. Un'altra studentessa del secondo livello del corso, perché vi parlerò di un corso su due livelli, che ci dice, invece, ci porta un altro punto di vista. Il suo punto di vista è quello del corso e della progressione. Ci dice che all'inizio ha subito osservato l'aspetto accessibile dell'intercomprensione e di come subito dall'inizio riuscisse a cogliere il senso globale di un testo scritto in una lingua che non aveva mai incontrato. Alla fine del secondo semestre la comprensione di un testo non era più un problema maggiore. Questo secondo me è importante riflettere su questi due aspetti. Il fatto che grazie all'intercomprensione noi agevoliamo la comprensione ai nostri studenti, li togliamo da una modalità di apprendimento delle lingue che per loro comincia a diventare un po' complicata e diamo una prospettiva nuova. Questo per dire che non è l'intercomprensione non è qualcosa per i poliglotti e per le persone che sono già plurilingue, ma per gli studenti che nelle lingue monolingue, quindi nell'apprendimento monolingue, non sono molto forti. Ovviamente quelli forti
avranno prospettive maggiori, avranno avanzamenti maggiori, ma questo ci fa capire che l'accessibilità di questa, della nostra pratica e della didattica dell'intercomprensione. Quindi da questo vorrei farvi capire un po' come siamo arrivati a questi risultati e a queste frasi che sono semplicemente due tra le centinaia di frasi identiche, uguali, di tutti gli studenti dei nostri corsi di Lione. Siamo arrivati con una storia lunga, in realtà, a questo risultato di oggi. All'inizio avevamo un modulo di intercomprensione nei corsi di portoghese, nei corsi di Maria Eugenia Poulet e di Jean-Pierre Chavagne al Centro di Lingue di Lyon 2. Il Centro di Lingue di Lione è un centro di lingua un po' particolare perché all'interno del Centro di Lingue viene rilasciato un master in didattica delle lingue, quindi il dialogo tra il master e il centro di lingua è costante e quindi le lezioni del centro di lingua forniscono anche materiale per il master. Come vedete il calendario è insomma stretto e intenso. Nel giro di 16 anni abbiamo sperimentato diversi tipi di corsi di intercomprensione. Abbiamo sperimentato i corsi più semplicemente basati sull'approccio di Galanet, che è stato il nostro punto di partenza. Abbiamo sperimentato corsi basati su metodologie come EUROM o semplicemente testi. Abbiamo sperimentato corsi in cui l'intercomprensione si sposava con l'interdisciplinarità, quindi proponendo agli studenti diversi tipi di approcci e diversi tipi di percorsi. Abbiamo sperimentato molto, il nostro centro di lingue ci ha permesso di sperimentare molto, fino a quando nel 2016 abbiamo avuto un grosso problema e i corsi opzionali, i corsi come direste in portoghese optativos, sono stati cancellati, finiti. Per questo abbiamo dovuto prendere una decisione e siamo riusciti, grazie a tutti i colleghi del Centro di Lingue, grazie a Mariana Frontini con cui lavoro, a Enrique Sanchez Albarassin e grazie anche al lavoro di Jean-Pierre Chavagne fatto prima di noi, anche grazie al fatto che al 2015 avevamo appena finito Myriad, siamo riusciti ad ottenere un risultato interessante che è questo. Dal 2016 abbiamo a Lione un corso istituzionale di intercomprensione di livello 1 e dal 2017 anche di livello 2, più altri due corsi di didattica dell'intercomprensione, i corsi per bilingue del percorso internazionale Minerva, che non è insomma l'argomento di questa sera. Insomma, nel 2018-19 siamo arrivati ad avere 137 studenti di intercomprensione. Siamo partiti da una ventina di studenti o poco più. Per mostrarvi come funziona da noi in questo momento la proposta, l'offerta dell'intercomprensione, vi mostro questo. Chi si iscrive sul sito dell'Università di Lione trova scritto tra le proposte delle lingue da scegliere l'intercomprensione. Come vedete abbiamo il tedesco, l'inglese, arabo, catalano, cinese, spagnolo, francese come lingua straniera, italiano e lì con quei due belli asterischi l'intercomprensione che viene proposta in teoria su un livello 1, 2 e 3. Però per problemi di cifre non abbiamo abbastanza studenti. Il corso per ora, al momento, viene proposto per due livelli. Come vedete c'è anche una piccola didascalia in fondo in cui si capisce che l'intercomprensione permette di imparare a comprendere differenti lingue romanze simultaneamente e comunicare con gli studenti internazionali esprimendosi ognuno nella propria lingua materna. Una descrizione sintetica, molto molto sintetica, però che mette l'intercomprensione, come vedete, al pari delle altre lingue, quindi dandole di fatto la portata e l'autorità di una disciplina. All'interno del centro di lingue, quindi, abbiamo per questi corsi di intercomprensione, come per tutti gli altri corsi di lingue,
tutti gli studenti dell'università, studenti non specialisti. C'è una facoltà di lingue all'interno dell'università, ma gli studenti di lingue che scelgono l'intercomprensione sono generalmente pochi. Abbiamo studenti Erasmus, studenti stranieri in studi integrati, principalmente moltissimi studenti dell'America Latina. Gli obiettivi del nostro corso di intercomprensione sono sempre stati quelli di sviluppare il famoso atu plurilang, ovvero la possibilità di comunicare nei contesti multilingue, allo scritto e all'orale. Uno degli obiettivi è anche educare la pluralità. E siccome siamo da sempre collaboratori e abbiamo da sempre lavorato sulle piattaforme GalaNet, poi GalaPro e ora Miriadi, lo sviluppo delle competenze TIS, cioè le competenze numeriche, per lavorare collaborativamente online. La modalità è ibrida, quindi abbiamo le solite 21 ore che avete visto prima, con un'ora e 45 alla settimana più online. Nel momento in cui siamo passati da un corso su due semestri a un corso su quattro semestri e quindi su due anni, abbiamo avuto un grosso dubbio. È stato un dubbio enorme che penso tutti si pongano nel momento in cui pensano a una progressione, ovvero come fare per costruire una formazione che potesse essere progressiva per tutti. È difficile perché la competenza plurilingue, come ci dicono Cosmore e Zarate, è parziale, è composita ed eterogenea. Sappiamo bene che il repertorio linguistico è soggettivo, che è legato a ognuno di noi, ognuno ha il proprio repertorio linguistico diverso da un altro. Altro problema importante, altra grossa domanda era, tra l'orale e lo scritto, quale è più semplice? Perché se la nostra pratica sulle piattaforme e comunque l'attività del consorzio, del gruppo Gala Miriadi, quindi GalaNet, GalaPro e Miriadi, e così come il REFIC ci dicono che la comprensione scritta è più semplice e più agevole della comprensione orale, ci sono ricerche come quelle di Marie-Pierre Scubas a Roma che ci dicono che per lei l'orale, entrare in una lingua attraverso l'orale è più semplice. Quindi come fare? Cioè da che parte partire? Per trovare una risposta noi ci siamo basati principalmente sul REFIC, come vedremo dopo, ma anche su una questione di pratiche. Abbiamo pensato che forse la nostra esperienza ci poteva servire e quindi abbiamo immaginato un livello 1 che focalizzasse sulle competenze di interazione e di intercomprensione ricettiva scritta e un secondo livello che focalizzasse sull'intercomprensione ricettiva e interattiva però all'orale. Quale sostegno? Cosa ci ha aiutato a prendere questa decisione? Innanzitutto il punto di partenza, come ho detto, sono stati le esperienze di inserimento dei colleghi del gruppo Miriadi, ma non solo, le esperienze di inserimento curricolare sviluppate all'interno di Miriadi da Maria Elena Araujo, i quadri di riferimento di Miriadi sviluppati da Maddalena De Carlo, Matilde Anquetil, e poi la nostra esperienza personale. Grazie a questo siamo riusciti ad offrire questi due corsi su due livelli, ma non è solo grazie a questo. Ovviamente anche strumenti quali il CARAP sono stati fondamentali e le ricerche dei nostri colleghi pubblicate nelle varie riviste in precedenza. Ma quello che ci ha permesso anche di poter inserire in questo modo l'intercomprensione è stato il quadro di riferimento. Il quadro di riferimento nella sua versione, nel suo volume complementare. Infatti il volume complementare ci ha permesso di avere uno strumento in più
che convincesse i cosiddetti décideurs, quelli che devono decidere, i nostri uomini di potere o donne di potere dall'università, e ovviamente il fatto che al suo interno si descriva nella sezione 1.3, praticamente non nominandola, ma la pratica dell'intercomprensione, ha fatto sì che questo potesse essere preso in considerazione in maniera anche più seria e dal punto di vista istituzionale ha avuto un grande peso. Un altro strumento importante, come ho detto, è il RESHIC. Come vedremo nella prossima parte della mia presentazione, il RESHIC, sul RESHIC posano tutte le tappe della formazione di Lione. Quindi ad ogni tappa corrispondono dei descrittori del RESHIC e questi servono a noi per guidare l'apprendimento e agli studenti per capire a che punto si possono collocare e per avere loro stessi una percezione del loro apprendimento. Perché se nella pratica monolingue l'apprendimento è più facilmente compreso perché andiamo per punti di grammatica o tematiche lessicali, in intercomprensione questo apprendimento è sempre difficile da cogliere, soprattutto per gli studenti abituati alle metodologie più classiche. Per questo non abbiamo ancora utilizzato, ma contiamo di utilizzare in un prossimo futuro, anche i descrittori di Evalik, soprattutto per poter dare agli studenti un'idea di dove arrivano e del livello raggiunto attraverso proprio i 6 livelli, perché questi forse parlano di più agli studenti piuttosto che non altri tipi di descrittori. Nel dettaglio, come vi ho detto, vi vorrei mostrare i corsi e il loro rapporto con il RESHIC. Il livello 1, come vi ho detto, si basa sullo scritto. Contrariamente a quello che si fa di solito, perlomeno diversamente da quello che fanno molti colleghi, abbiamo pensato, anche qui, probabilmente più per ragioni pratiche che non per ragioni semplicemente teoriche, ma le questioni teoriche ci sono, abbiamo pensato di costruire un primo semestre di intercomprensione interattiva scritta. Questo perché, innanzitutto, dal punto di vista logistico, dal punto di vista pratico, era più facile creare delle sessioni di intercomprensioni con voi che vi situate in America Latina durante il primo semestre, quello che per voi è il secondo semestre. Né da gennaio diventa più complicato sincronizzare i calendari. Per cui, un po' per questo e un po' per il fatto che l'intercomprensione in interazione suscita una motivazione sicuramente superiore, come anche ha scritto Christian Degache in numerosi articoli, l'interazione suscita il fatto di dover fare qualcosa insieme, di realizzare un task insieme, suscita l'interazione e di conseguenza questa interazione suscita il bisogno di parlare per realizzare il task. Le strategie di intercomprensione sviluppate mostrano che incominciano a fare i primi passi gli studenti, incominciano anche a fare i primi passi di intercomprensione interattiva in presenza, all'orale, con le insegnanti, con gli insegnanti, perché noi insegnanti siamo principalmente non francofoni, siamo principalmente, come vedremo dopo, italofoni o ispanofoni o lusofoni, e di conseguenza gli studenti interagiscono con noi in intercomprensione. E infine, come sempre, sottolineo l'informatica per lavorare con gli altri, non per fare degli esercizi su un computer, ma per mettere in contatto delle persone. Questo è quello che ci, come dire, contraddistingue rispetto alla telecollaborazione, no? L'aspetto telecollaborativo delle nostre piattaforme fa sì che molti dei nostri studenti siano stati già pronti al passaggio al tutto online durante il periodo del lockdown.
perché le loro competenze di lavoro e di gestione della pratica online erano probabilmente già sviluppate. Il programma che insomma ho preso nella sua prima parte, come vedete, focalizza principalmente sulla piattaforma e sull'attività sulla piattaforma, quindi la lettura dei profili, la lettura dei post, l'interazione. Abbiamo anche tanti punti di bilancio, tante piccole fasi in cui gli studenti sono portati a fare un bilancio dell'apprendimento, a riflettere sulle competenze acquisite alla luce del reficchio. Vi mostro, questa è la sessione che voi probabilmente conoscete già, vorrei sottolineare il fatto che su queste nostre sessioni, diversamente da un MOOC per esempio, non interagiscono persone singole, ma interagiscono persone che appartengono a delle istituzioni, all'interno dei quali gli studenti fanno parte di curricula diversi e vivono scenari pedagogici diversi. I miei studenti sono studenti di intercomprensione, gli studenti di Christian Degage potrebbero essere studenti di didattica delle lingue, ci potrebbero essere studenti che studiano il francese come lingua straniera o lo spagnolo come lingua straniera e che praticano l'intercomprensione per potenziare determinati tipi di competenze. Questo non esclude la telecollaborazione, anzi, la differenza tra i profili non è un impedimento, permette anzi di avere una ricchezza maggiore di dialogo e soprattutto una ricchezza di profili di studenti completamente diversi talvolta. Vi mostro, come vi avevo detto, il link, il legame con il reficchio. In questo caso abbiamo un esempio della prima sequenza didattica. La mia studentessa ER fa la sua piccola autobiografia libera, raccontandomi le lingue che parla, dicendomelo in italiano prima, parlo francese, inglese, italiano. Je veux comprendre l'espagnol, l'allemand un peu. J'aimerais apprendre la langue des signes. Mi piacerebbe imparare a prendere la lingua dei segni, l'arabo e il russo. È interessante questa osservazione, l'osservazione che segue, in cui ci dice che per lei l'intercomprensione è un po' come barare ai corsi di lingua, cioè non rispettare le regole. Ed è interessante perché è infrangere delle regole per lei. Interessante il fatto che nella sua autobiografia linguistica parli della sua famiglia e del fatto che abita vicino alla frontiera. Quindi vediamo che questa studentessa ha già adottato delle procedure di apprendimento riflessivo, ha immaginato il suo profilo linguistico e il suo ambiente. Altre strategie sviluppate in questo primo momento saranno anche quelle delle TIS e le strategie generali di comprensione scritta quando andiamo a leggere il profilo degli altri partecipanti. Sempre nella prima sequenza, gli studenti sviluppano le loro attitudini di disponibilità verso le lingue e le culture e il loro apprendimento. Come vediamo, è molto interessante leggere le loro biografie linguistiche e soprattutto leggere le motivazioni che li hanno condotti all'intercomprensione, perché tutti quanti sottolineano la necessità di intercomprensione per comunicare. Quindi l'aspetto fondamentale dell'intercomprensione è che è un mezzo di comunicazione fondamentale, non più solo un modo per imparare una lingua, ma una vera e propria possibilità di comunicazione. Nel secondo semestre gli studenti fanno intercomprensione ricettiva classica, quindi come siamo abituati a vederla fare nelle classi più tradizionali, ma in questo caso sistematizzano le principali strategie di comprensione scritte viste e incontrate nel primo semestre. Quello che cerchiamo di fare generalmente è avere un approccio più ludico, quindi usare dei giochi, usare modalità di lavoro più divertenti come i quiz e questi tipi di attività. Ma come in tutti molti corsi linguistici. Sì, è interessante il fatto che noi ci basiamo sulle lingue nazionali, sulle lingue locali
ma anche sulle lingue creole e verso la fine del primo semestre cerchiamo di aprire anche alle lingue germaniche per dare una sorta di apertura maggiore e per far capire che le strategie imparate possono essere riutilizzate verso altre famiglie. Questo è il programma generale, vabbè, per ogni corso un insegnante di lingua diversa e in classe si cerca di lavorare su una tipologia testuale, una strategia e un fatto linguistico romanzo comparato. Gli studenti individualmente, in autonomia, lavorano in gruppo su un tema scelta e poi lavorano su dei testi di EUROM. L'obiettivo, nel caso di questo corso, è questo: mobilizzare le strategie generali di comprensione scritto, quindi è abbastanza evidente, e dal punto di vista più strettamente strategico delle strategie e delle competenze, andare a cercare il lessico identificabile, riconoscere le parole a ripartire delle corrispondenze grafiche e così via, applicare le regole dei settami, eccetera, eccetera. Questo è quello che si fa generalmente nei corsi di intercomprensione più classici. Però dando agli studenti sempre lo strumento RefIC come punto di riferimento, in modo che loro stessi possano imparare, possano capire quello che hanno appreso, così comprendendo quello che hanno appreso concretizzano la loro evoluzione. Il nostro livello 2 forse è questo il più interessante, perché è il più innovativo, perché gli altri due li abbiamo già visti, li abbiamo già fatti, li abbiamo più o meno già praticati. Mette in campo l'intercomprensione associandola al teletandem per sviluppare strategie di intercomprensione interattiva orale. Christian Degage prima parlava degli STIC, cioè degli scenari telecollaborativi di intercomprensione, e citando il collega Cappellini ci diceva: non è da noi come per il teletandem. In realtà dipende un po' dal tipo di teletandem. Generalmente quello a cui si riferisce lui è il teletandem a monolingue, cioè a monolinguismo alternato, mentre il teletandem in intercomprensione vede la presenza di due lingue contemporaneamente, le lingue dei due interlocutori. Quindi non si fa una mezz'ora in una lingua e una mezz'ora in un'altra, ma si parla ognuno nella propria lingua. In classe si lavora a preparare l'interazione guardando le interazioni degli altri, si lavora sulla mediazione, quindi sui momenti di crisi, sui momenti problematici, si cerca di sviluppare le strategie di intercomprensione e di interproduzione, aiutando gli studenti ad anticipare, a prevedere quali ostacoli lessicali potranno trovare durante l'interazione con il loro interlocutore, e in autonomia gli studenti realizzano le interazioni su Skype. Questo è lo scenario pedagogico, che prevede due università, lo scenario insomma generale, non pedagogico, prevede due discipline, due scenari pedagogici e unisce Lione, Salento, ad altre università, perché già dal secondo anno ci siamo rese conto che gli studenti conoscevano molte lingue e quindi di conseguenza avevamo la necessità di avere studenti di università ispanofone, oppure catalanofone, oppure lusofone. Spesso abbiamo fatto ricorso anche ad amici di amici, gli studenti hanno cercato amici di amici per riuscire a praticare il teletandem, e in questi casi abbiamo avuto interessanti scoperte, abbiamo fatto interessanti scoperte. Questo è lo scenario di apprendimento di IOT, questo così si chiama il nostro corso Intercomprensione Orale e Teletandem. Le modalità sono diverse, come vedete, da me è istituzionale, integrato e obbligatorio, da Paola, dalla mia collega nell'Università di Salento, Paola Leone, è semi-integrato su base volontaria. Vado velocemente,
per focalizzare sui task. Gli studenti realizzano in totale 3 teletandem, 3 incontri di 30 minuti ciascuno per un totale di 1 ora e 30. E il loro scopo è parlare di sé, dei propri interessi, descrivere la loro città, la loro università con foto per il primo teletandem. Nel secondo teletandem realizzano un map task, ovvero hanno 2 mappe, una con un percorso già delineato, un'altra no, e quindi si danno le indicazioni, ognuno nella propria lingua, e quindi cercano di negoziare il significato e di trovare il percorso giusto. Nel terzo task fanno esercizi di problem solving del tipo il cugino, del fratello, dello zio, di mio cognato, è il mio, eccetera, eccetera. E sono quindi problemi che hanno già difficoltà di tipo cognitivo. E in questo caso, a volte, gli studenti risolvono il problema insieme, altre volte è uno dei due che lo risolve e guida l'altro verso la soluzione. Quindi, in realtà, il problem solving è un motivo per discutere. Ma questi task si sono rivelati essenziali perché altrimenti la conversazione non risultava, non procedeva, non era fluida e gli studenti cominciavano ad avere difficoltà dal punto di vista dei contenuti. Nel 2018-19 questa è stata la situazione per alcuni studenti. Come vedete abbiamo avuto degli studenti di didattica per la mia collega Paola Leone e per me una studentessa di inglese, uno studente di diritto, uno studente di storia e un altro studente di diritto privato. Quindi, come vi ho detto, vedete, vengono da facoltà totalmente diverse. Obiettivi di questo corso sono questi, sempre collegati al RefIC, sono i descrittori legati all'interazione. Quindi attivare la modalità di comunicazione adeguata, sapere come cooperare, eccetera. Riconoscere i momenti di rallentamento, trovare delle strategie di rimediazione, ma non solo, anche accettare lo scambio, perché come ci dice Philippe Blanchet, accettare l'altro, accettare l'idea di non comprendere tutto, è anche questo un primo passo verso l'apprendimento dell'interazione plurilingue. E quindi condividere un contratto di comunicazione plurilingue, partecipare attivamente e poi gli altri descrittori, come vedete, sono quelli più propriamente linguistici. Modulare l'espressione, adattare la complessità lessicale, usare delle ridondanze, adattare la complessità sintattica, calibrare la lunghezza dell'intervento, perché anche la quantità, il flusso della parola può essere problematico. E così via, adattare la complessità culturale. Abbiamo problemi, abbiamo culturemi che sono difficili da spiegare, da far comprendere a un nostro interlocutore di un altro paese, per quanto il paese sia prossimo. Allora, vorrei nella prossima slide mostrarvi e farvi ascoltare dei dialoghi. Questi dialoghi li ho inseriti all'interno di una cartella di cui avete il link nella chat della nostra presentazione. Il primo si intitola Matteo Joana M. Provo a farvelo ascoltare, se non lo riuscite ad ascoltare ricorrete al vostro al link. Blocco perché non sono sicura che ascoltiate e di conseguenza vi mostro. Matteo e Joana sono i due interlocutori. Come potete notare, spero, guardando il video,
La conversazione di Matteo e Joana si svolge come se fosse una conversazione monolingue. La loro capacità di dialogare è molto interessante. Ma perché si svolge così? Perché in realtà, quando incontrano un problema, soprattutto Matteo, sono in grado di risolverlo. Per esempio, in questo caso, Matteo chiede alla sua collega: «Ça te plaît d'être ici? Tu aimes?» La collega portoghese, il portoghese di Portogallo, non comprende e gli risponde: «Come? Être étudiant in Spagna, est-ce que ça te plaît?» Quindi, «Ça te plaît? Tu aimes?» Ma non ha ancora compreso, perché lo sguardo gli dice che lei non ha ancora compreso. Allora lui le dice: «Est-ce que tu apprécies?» Con questo verbo apprezzare, più comprensibile, la collega capisce e risponde: «Sì, sì, sto a gustar molto». Altro esempio, «Ontem à noite». In questo caso la ragazza invece è lei che ha un problema che Matteo non riesce a risolvere. Come potete leggere dall'esempio, il problema che Matteo non risolve crea una piccola incomprensione. Parlano del film Bohemian Rhapsody. «D'accord, tu l'as vu au cinéma?» «Sì, sì, ontem à noite». «E tu as comment?» «Ontem à noite». Questo «on» nell'orecchio di Matteo suona come «onze». E che le chiede: «A 11 heures du soir?» Fa il gesto 1-1. Non si vede nell'immagine, ma all'esterno fa il gesto 1-1. E lei risponde: «Sì». Lui avrà capito che il film della sera si può vedere anche alle 11 della sera in Portogallo. Perché accade questo? Perché la collega, non essendo esperta, non ha la capacità di riformulare, ripete due volte invece che riformulare. Joana è una studentessa di economia che non ha mai fatto intercomprensione, e quindi usa gli strumenti a sua disposizione, che sono per il momento, insomma, nelle sue capacità, quelli della ripetizione. Invece lo studente di intercomprensione impara a riformulare. Ora non vi faccio ascoltare il pezzo perché sarebbe difficile, ma lo trovate nella cartella. In questo pezzettino, Amandine parla con Miriana e le chiede: «T'abitu?» Questo suono «t'abitu» per un italiano è molto complicato. Lo scandisce meglio perché lei non capisce, fa uno sguardo come a non capire. «Tu habites où?» dice Amandine. «Non ho capito». Amandine quindi riformula: «Moi j'habite à Lyon, en France. Et toi?» «Ah, à Leverano, nel sud». E quando lei indica sud, fa un gesto. Quindi in questo caso Amandine trova un modo di riformulare dicendole: «Io abito a Lione e tu?» Come facciamo spontaneamente quando chiediamo come ti chiami e, non essendo capiti, diciamo: «Io mi chiamo Sandra e tu?» Allo stesso modo vediamo in questo caso due situazioni in cui la riformulazione diventa necessaria per colpa di culturemi principalmente, nel primo caso, perché in Italia la laurea, la licence, come si dice in Francia, si chiama triennale, ma Ugo francese non comprende quello che gli dice il suo collega e quindi il suo collega riformula: «I primi 3 anni di studio nell'università». Anche in questo caso il periodo di studi può portare a problemi. Nel secondo caso Dylan e Lilou hanno un piccolo problema perché lui le chiede se è già laureata. La parola laurea non è trasparente per una studentessa francese che parla di licence, e di conseguenza in questo caso Dylan riformula utilizzando una strategia spontanea.
Il primo anno dove studi o hai già studiato? E Lilou risponde, c'est la deuxième année. Ah, ok, io, questo è il mio, ho fatto 3 anni. Le strategie di intercomprensione sviluppate dagli studenti possono diventare anche più articolate e andare verso la ricerca spontanea di parole, talvolta neologismi, che siano comprensibili. Tanto più sono coscienti dei diversi gradi di trasparenza, tanto più creano neologismi e parole o utilizzano parole per facilitare la comprensione, riformulano, ricreano. In questo caso le iniziative di interproduzione di Lilou e Dylan vanno per esempio in direzione della trasformazione della parola ville in cité, della parola Allemagne en Germanie, sapendo che in italiano noi diciamo Germania, con l'uso di München per far capire Munich allo studente, che mostra di aver capito dicendo Monaco, in Italia diciamo Monaco. Oppure quando per raccontare della propria infanzia, dopo aver detto piccolino, piccolino, utilizza la parola infante, infant. Quindi gli studenti che dialogano in intercomprensione tramite il teletandem, in queste sedute e anche grazie all'attività di mediazione in classe, riescono ad acquisire notevoli strategie di comunicazione. È interessante notare che è proprio nel momento dell'errore che c'è una maggiore acquisizione, perché quando non ci si comprende si cerca una soluzione differente. Quindi in questo momento, nel momento di incomprensione, c'è il maggior lavoro e quindi il maggior apprendimento. Gli studenti di IOT, di intercomprensione orale a teletandem, osservano di aver potuto comunicare da subito, di non aver avuto problemi a conversare, osservano di poter avere delle conversazioni più sviluppate. Si rendono conto, sviluppano la loro metacognizione rendendosi conto dei loro limiti. Ad esempio, per la studentessa di questa citazione ultima, l'orale era un problema e l'esperienza del teletandem ha permesso di risolvere determinati problemi di comprensione, ma non solo, anche il fatto di comunicare in maniera spontanea con altri studenti. Durante il quarto semestre generalmente mettiamo a posto, sistemiamo le strategie intercomprensione orale, rivolgendoci principalmente alla comprensione in continuo. Quest'anno abbiamo avuto un cambiamento di programma perché il nostro quarto semestre aveva luogo durante il periodo di pandemia, durante il periodo di lockdown. Per questo abbiamo immaginato scenari un po' diversi, scenari con interazioni con più lingue e con giochi online. Ora non so se riuscite a sentire questo, se non riuscite è un vero peccato. La nostra collega Carini ci propone una parola. Abbiamo fatto un gioco. Ognuno doveva parlare di un oggetto e fare indovinare questo oggetto agli altri. E Carini propone il timbro, il tampon. Non dice subito come si chiama, ce lo dirà dopo, in seguito. Quello che è interessante è il fatto che all'interno di questa conversazione tra l'italiano, il galiziano, lo spagnolo, il francese, il portoghese e il catalano ha trovato posto anche una studentessa serba, quella che ci ha risposto dicendo pecet.
per un tentativo di intercomprensione al di là delle famiglie di lingue. Abbiamo capito che condividendo la multimedialità permette di vedersi e quindi questo orizzonte condiviso permette di comprendere più facilmente quello che gli altri vogliono dire. In conclusione, quali sono i risultati di questi corsi di intercomprensione? Innanzitutto un atteggiamento positivo verso il plurilinguismo, verso il translanguaging e l'inclusione sociale. Gli studenti si rendono conto che è possibile avere una conversazione plurilingue, che riescono ad accettare l'altro e la sua lingua diversa, e acquisiscono una maggiore coscienza delle loro potenzialità linguistiche, della loro lingua madre e delle varie lingue ponte. Ovviamente, come ho voluto insistere, l'impatto delle tecnologie è importante. Gli studenti controllano gli strumenti digitali e li usano per svolgere dei task. Altro aspetto importante, gli apprendenti dominano totalmente gli obiettivi del corso. Grazie al RefIC e grazie ad obiettivi chiari, riescono a trovare la loro strada e a sentirsi più soddisfatti alla fine del corso. Quali prospettive possiamo proporre alla fine di questa passeggiata didattica, di inserimento dell'intercomprensione? Innanzitutto il fatto che forse non solo i nostri studenti, ma anche i nostri capi potrebbero integrare l'idea, o anche i nostri colleghi semplicemente, i nostri colleghi insegnanti potrebbero integrare l'idea che si può comprendere senza necessariamente produrre in lingua straniera. Per cui potremmo decidere che gli studenti passino gli esami di una lingua in una lingua che scelgono, nella loro lingua materna. Per esempio lo studente Erasmus, perché non può passare l'esame nella sua lingua materna? Per questo bisognerebbe formare all'intercomprensione tutti gli insegnanti e non solo i professori di lingua. Bisognerebbe inserire l'intercomprensione nei curricula e farla trasformare piano piano in una disciplina. Bisognerebbe anche fissare obiettivi didattici alla luce del CARAP, del RefIC, di EVALIC e dei nuovi del volume complementare del quadro di riferimento. Una di queste sfide poste da queste prospettive è stata raccolta dall'Università di Torino e da altre 4 università europee, 5 probabilmente, che hanno deciso di creare una università europea, quindi con l'università di Salamanca, se non mi sbaglio, con l'università di Bucarest e con altre università in altri paesi europei, hanno deciso di creare un campus europeo in cui le lingue di comunicazione saranno non solo l'inglese, ma anche l'intercomprensione. Questo è molto interessante e ci lascia ben sperare. Per concludere, senza concludere, vorrei porvi un quesito, quindi vorrei chiedere a voi di aiutarmi. Quest'anno non avrò ancora corsi di livello 3, purtroppo, a Lione, ma alla luce di questo sillabo su 4 semestri, mi vi aiutate a programmare il livello 3? Noi con i colleghi cominciamo ad avere delle idee sulle abilità e sulle competenze, sulle conoscenze e sulle lingue da sviluppare, ma credo che non ci sia un contesto migliore di questo per discuterne. Grazie mille a tutti. Questo è un po' di bibliografia e grazie ancora. Molto obrigado, Sandra. Grazie mille a te per la bellissima esposizione, poi precisa per quello che riguarda il tempo. E con tante idee e tante informazioni che animeranno il dibattito. È interessato pure a lei, quindi siamo tutti molto interessati. Sono proprio contenta. Molte informazioni, tanto do professor Christian, la prima parte da aula di oggi, agora con la professora Sandra também.
E acho que colocando os dois nesse percurso, o Christian começou com as pesquisas que se desenvolveram agora faz 20 anos, né, através das primeiras plataformas. Nesse momento a internet começava a chegar e as plataformas iam se desenvolvendo e os projetos iam se desenvolvendo junto com essa nova tecnologia, né, Christian? Então, Galanet, Galapro, Redanter, né? E depois me reagi, e a Sandra, ao mesmo tempo, a professora Sandra, mostrou também o percurso na Universidade de Lyon, com essa implementação, que na verdade eu sinto uma certa inveja, né, de tudo que vocês conseguiram construir lá. E dessa forma acho que fica um panorama bastante completo da intercompreensão na região dos Alpes, na França, que é uma região realmente que destaca dentro do panorama de intercompreensão. E imagino que já tem algumas perguntas no chat, a Teohá tinha feito uma pergunta, pode haver outras. Então, Teohá, se quiser, você pode fazer a primeira, que você escreveu, mas se quiser ler e compartilhar com a gente, e aí já vamos abrindo um pouco para outras questões. Não sei se vocês estão me vendo aqui. Deixa eu ver. Estou aparecendo? Então tá. Bom, a minha pergunta foi essa mesmo, foi se eu coloquei ali, né? Então, gostaria de saber, em relação à fala do professor Christian, se ele conhece, se vocês também conhecem projetos em plataformas como a Miriadi e outras que se destinem ao público migrante refugiado. Então, seja para o aprendizado das línguas nacionais no ensino superior ou fora dele. E eu faço essa pergunta justamente por conta da minha pesquisa de doutorado. Então, para saber, e projetos que integrem, então, a TISA e a intercompreensão, né, para o ensino-aprendizado das línguas nacionais. Porque a gente sabe que essa população tem um repertório plurilingüe, né, e aí saber se existem projetos que integrem isso, e que, mas aí com enfoque, então, no público-alvo migrante refugiado e no aprendizado da língua nacional. Acho que é isso. Então, não sei, Christian, acho que vai mais dirigir para você, enfim. Não, que eu saiba, como público nas sessões, as sessões online não houve em nenhum momento esse público, talvez de alguma pessoa aí nas associações, nos times de Lyon, da Associação Cotopo, aí que participaram, pessoas isoladas, mas sem objetivo específico para eles, não. E, além disso, acho que as plataformas, tal como usamos, elas, infelizmente, não podem ser aplicadas a esse público. Teria que fazer experimento com ferramentas de acesso mais fácil, com aplicativo básico, com smartphone e com poucas pessoas. Isso para simplificar. As sessões que organizamos agora são sessões para alunos da universidade que têm uma implicação institucional, necessidade de avaliação. Muitas vezes incorporamos estudantes ou pessoas soltas, isoladas, que querem experimentar, deixando aí as sessões muito abertas. Mas isso gera muitos problemas, né? Porque são necessidades diferentes, expectativas diferentes,
E na hora de concretizar o trabalho de grupo, aí tem pessoas que somem, porque elas estão aqui por curiosidade ou por vontade de observar, ou de fazer alguma troca, e outras com necessidade de obter uma nota de avaliação, de proficiência, como a Sandra explicou. Então, aí fica mais complicado. Mas são experiências para inventar. Acho que não precisa fazer a tutti i costi uma sessão online com muitas pessoas e tudo. Pode ser um experimento muito, muito, muito mais focado. Pode ter uma interação online com poucas pessoas, só um momento. Acho que tem espaço para inventar práticas diferentes. Depois, plataforma. E claro, nossa proposta é de tentar, assim que possível, até onde é possível, evitar utilizar as ferramentas dos que aqui chamamos dos GAFA, o que estamos usando agora, o Meet do Google. Então, tentamos ser independentes das grandes multinacionais, até certo ponto. Organizamos no Miríade, mas ao mesmo tempo compartilhamos entre formadores os documentos no Google Drive. E as reuniões também dos formadores as fazemos no Meet. É bom. Então, mas não colocando tudo aí, não dependendo completamente dessas grandes multinacionais. O Miríade, o Galanet, o Galapro. Aí são dados que controlamos gestionar melhor. Mas, bom, essa é uma obrigação que nos damos que não pode ser superada em certos contextos. Não sei, Sandra, o que você quer dizer algo sobre o assunto? Sandra, mi sa che devi attivare il micro. No, dicevo che hai detto l'essenziale. Elementi isolati creano problemi nelle sessioni per la questione della gestione dell'elemento isolato. Però, diversamente da Christian, forse sì, direi che per il pubblico di migranti, quando questi migranti sono bassamente alfabetizzati, può essere più semplice usare uno smartphone e un'applicazione di più facile utilizzo. Ciò nonostante, abbiamo fatto una piccola esperienza con bambini della scuola, quindi con crianças, dai 7-8 anni. Quindi bambini piccoli hanno appreso rapidamente a utilizzare la piattaforma Miriadi, inserendo messaggi e interagendo gli uni con gli altri. Ora, non so se il pubblico dei bambini sia più dinamico rispetto a un pubblico di migranti, ma forse una sessione potrebbe essere provata, anche solo come tentativo sperimentale, ecco, magari piccola. Non grande, ma pequeñita. Potrebbe essere un esperimento interessante, di sicuro. Anche perché comunque la piattaforma è plastica e quindi apribile a tutte le modalità, a tutte le lingue e a tanti tipi di pubblico differenti. Era un po' l'obiettivo in partenza, ecco. Quindi benvenga, sei già benvinta. Certamente, eh? Mas quem mais saiu da trilha,
Aí, nesses 20 anos de sessões de STIC online, foi a Fernanda Félix, ela experimentou o Guaranet, a sessão aí de intercompreensão no Guaranet, com as comunidades Guarani, aí perto de Curitiba. Aí, bom, ela, você pode ler o trabalho dela, conversar com ela facilmente. Não foi nada fácil, mas tinha esse propósito também, tentar levar a intercompreensão e as tecnologias digitais para fora das áreas circunscritas da acadêmica da universidade. Mas se escuta muito esse discurso, a intercompreensão é limitada ao público universitário. E não é verdade, já, porque houve muitos experimentos fora disso, mas, e ao mesmo tempo, tem muito trabalho. E o que a Sandra apresentou, o caso de Lyon, já é um sucesso fenomenal. Em Grenoble, e por diversas razões, de pessoas, de política, aqui em Grenoble tinha uma proposta de intercompreensão no centro de línguas, mas por questões internas, mudança de direção, opções diferentes, foi cancelado. Então, houve um retrocesso. Então, intercompreensão em contexto acadêmico não é nada fácil, é muito trabalho e eu não conheço outra inserção bem sucedida da intercompreensão em um centro de língua como essa de Lyon. Aqui na Europa não tem. Diciamo que abbiamo avuto forse no, non l'ho detto, politiche linguistiche molto favorevoli. Quando abbiamo cambiato e potuto inserire l'intercomprensione su 2 anni, le politiche linguistiche erano a favore del plurilinguismo, grazie al cielo, e quindi diciamo che abbiamo avuto un timing, un tempo facile da questo punto di vista. Ora, non è stato semplice, è stata una lunga lotta, una lotta di equipe realizzata con Jean-Pierre Chavagne, con Mariana Frontini, diciamo che è stata una lotta di gruppo e ha avuto, sì, l'equipe è sempre stata molto forte nella sua unità, quindi è stata anche questa la nostra forza, la percorso e quasi di 20 anni di intercomprensione a Lione, e la forza di questo percorso sta nell'essere stati sempre tanti, e come nell'intercomprensione, allo stesso modo il mettere insieme idee diverse e pensieri diversi ci ha permesso di trovare anche le strategie e i discorsi per parlare alle istituzioni e riuscire a convincerli. È stata complicata e anche oggi siamo sempre con il coltello nei denti a difendere l'intercomprensione. Però, insomma, speriamo di arrivare anche a livello 3, incrociamo sempre le dita. Certamente. Però Terra, veramente, l'idea di una sessione con i migranti sarebbe molto bella e possiamo aiutarti a realizzarla. Na verdade, eu acho que seria uma ideia muito interessante. A TOA está fazendo doutorado, né, aqui na UFPR, junto comigo e em co-tutela com o Christian Degar. E quem sabe, pensar esse público migrante é muito pertinente, porque ao mesmo tempo, os migrantes, pela sua própria história de vida, são pessoas que têm uma bagagem linguística muito rica, mais do que uma pessoa que nunca saiu do lugar. Né? Como língua segunda, como língua aprendida de forma informal. Então, por exemplo, aqui a comunidade haitiana, não é só que falam haitian, tio haitian, e francês,
mas também, às vezes, se estiveram na República Dominicana ou se viram na televisão da República Dominicana, então conhecem um pouco o espanhol, tem famílias que moram nos Estados Unidos, também conhecem o inglês. Então, qualquer pessoa migrante que esteja em qualquer outro país, ela já é consciente de uma língua e muito mais aberta a eu preciso entender a língua do outro. Então, acho que isso aí, Teohá, tem tudo a ver com o teu projeto. E olha, acho que se abre toda uma via lá pela frente, que é um grande desafio, porque, por exemplo, com um público assim, talvez pensar plataformas e depois o que o Christian colocou, a gente está colaborando com os grandes donos do pedaço ou não. Então, mais pensar plataformas que funcionem no telefone em vez de no computador pode ser muito mais fezável, né? Muito mais factível do que outras coisas que exijam outro tipo de coisa. Só apenas uma pontualização, o trabalho que o professor Christian referiu é a dissertação de mestrado da Fernanda Félix, que hoje em dia é doutora, está fazendo doutorado, sempre sobre um tecoá. Tecoá significa mais ou menos aldeia, mas os guaranis usam a palavra tecoá, que é um tecoá que fica aqui no estado do Paraná. Então, a dissertação dela foi defendida em 2016 e eu já vou colocar aqui o link para quem quiser dar uma olhada. E uma muito boa dissertação de mestrado, a gente precisa de inspiração. Então, bem, não sei se eu respondo a tua pergunta, Teohá. Eu acho que sim, eu penso sobretudo pelos nossos projetos aqui na UFPR, né? Então, a gente tem o PBMI, que é de ensino do português para os migrantes refugiados, o público geral, e a gente tem o programa Reingresso, que é coordenado pela Bruna Ruano. E das informações que eu tive agora na pandemia, as aulas, então eles têm um curso de português, né, também com a Bruna durante um ano, se eu não me engano, são duas disciplinas de português em que eles vão aprender o português para fins acadêmicos, porque eles são migrantes refugiados que estão em situação de retomada de estudos superiores. E das informações que eu tive com a Bruna, o curso desandou, então com a pandemia as aulas pararam. Ela tentou retomar de forma remota, e eu acho que hoje, para a gente, é uma necessidade que se fez urgente, né? Então, a gente tem que pensar em outras soluções para continuar levando esse curso para as populações refugiadas. Eles são populações que têm dificuldade de acesso, então, muitos não têm acesso à internet, muitos não têm smartphone. Então, a gente teria que pensar, talvez, uma solução muito mais simples para levar o curso até eles, né? E eu estou fazendo uma formação em paralelo, que é junto com uma ONG, aqui em Santa Catarina, em Florianópolis, e eles têm cursos de português e eles estão dando aula, agora na pandemia, via WhatsApp. Então, eles montaram um curso de português que está acontecendo via WhatsApp, porque eles perceberam que os migrantes, eles têm WhatsApp. Então, daí eles formataram o curso para colocar no WhatsApp. E eu achei muito interessante, eu achei que a gente poderia pensar em levar isso para os nossos projetos na universidade, né? E pensar também em ter compreensão dentro disso, porque não é uma coisa clara para todo mundo. Quem está trabalhando com português, língua de acolhimento, eles ainda estão nesse questionamento. Será que a gente integra as línguas da população migrante? Será que a gente não integra? Como que a gente começa nos níveis básicos? Será que a gente faz apelo a esse repertório linguístico dos alunos ou não? Então, eu acho que seriam pontos que a gente poderia esclarecer, né? Tornar possível um curso de forma remota, seja por WhatsApp, seja em outra plataforma, e dizer que a intercompreensão é possível para o ensino das línguas nacionais, né? No caso nosso aqui, o português. Então, acho que é isso. Muito bem. Muito interessante. E também, eu não falei, mas é um prazer te conhecer, Teohá, porque a gente só comunicou por escrito, eu sou coordenador, então é o primeiro encontro, muito prazer. São perspectivas muito, muito relevantes e muito interessantes. Uhum. Parabéns. Bom, foram informal ou formalmente apresentados. Pois é. Mais perguntas, mais questões?
Paoletta, Paoletta, por favor. Paoletta. Oi. Oi. Dite. Sì. Ciao, oh, Paoletta. Ciao a entrambi. Finalmente posso parlare un po' in italiano, che è una cosa che non faccio quando no, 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 è vietato qui. È vietato? No. Vietato l'italiano. Se non sta chiedendo fare intercomprensa conmigo. No, no, io... sono molto contenta, a parte che risento gli interventi di Christian sempre con molto piacere e ribadisco l'invidia del mio orientador per i risultati ottenuti organizzando questo corso bellissimo a Lione. Noi veramente siamo molto lontani da questo e facciamo quello che possiamo. Io approfitto proprio per fare più che altro una riflessione sul discorso del corso di un'intercomprensione fatta appunto con le tecnologie informatiche, perché in questo momento è troppo necessario. Cioè, io sono in mezzo, ho qui la mia dissertazione, oggi mestrado, che si intitola Idri e Pajauno parlano come signore, cioè Elis Falon che nein, o signori. E proposte didattiche di sensibilizzazione para o siciliano a partire da intercomprensione in lingue romane. Quindi praticamente io sono rimasta un attimino in difficoltà, perché avrei dovuto applicare le mie lezioni in questo nel primo e nel secondo semestre di questo anno accademico. E mi è rimasta un po' abortita, diciamo, la dissertazione, perché non è stato possibile. E io non ho avuto la prontezza, probabilmente neanche la capacità, neanche l'apertura mentale e neanche il tempo, di convertire tutto il lavoro che avevo fatto a lezioni non presenziali. Cioè non me la sono sentita di fare questo lavoro immane, perché era nella mia testa questa applicazione di queste lezioni era solo presenziale. Quindi, diciamo, mi sono ritrovata un attimino in difficoltà e mi rendo conto che questo è invece il lavoro che bisogna intraprendere per tanti versi, come diceva Teoha, appunto per lavorare con i migranti in questa situazione particolare, anche per lavorare noi in una situazione che potrebbe diventare non più emergenziale, cioè che potrebbe diventare abituale. Quindi appunto riflettevo su questa cosa che mi sembra comunque coniughi entrambi i vostri lavori, insomma, in un certo. È caduta la connessione. La Paoletta Caio. È caduta. Resumendo, abbiamo perso un poco l'ultima parte della sua intervenzione. Del mio intervento? No, niente, appunto dicevo che unisce i due. Ok, no, precisa. E unisce appunto i due lavori, perché Sandra ha avuto la possibilità di fare entrambe le cose, cioè di montare un corso che comunque partiva già con questa doppia modalità, no? E mi piaceva moltissimo anche quel discorso dell'intercomprensione orale in questo modo, perché di solito sull'intercomprensione orale si va poco, perché è molto più complicata da veicolare, ma in realtà non lo so fino a che punto, perché proprio io, per esempio, col siciliano ho lavorato più volentieri con l'intercomprensione orale, perché è quella che lo avvicina di più al portoghese, cioè si capisce molto meglio, si intende molto meglio nell'oralità che nello scritto. Geniale, anche perché il siciliano non è padronizzato, per cui chiaramente
Paoletta, prepariamo un'unità didattica e testiamola sugli studenti francesi. Ah, volentieri. A distanza. Le mie sono già pronte in presenza, ma si può fare una unità didattica delle mie sei che sono nella dissertazione? Se ne vuoi testare una con il pubblico lionese, si può fare. D'accordo, ci penseremo. Molte grazie. Era solo questo. Prego. Acho muito interessante essa possibilidade de testar uma unidade didática da Pauleta. Vamos falar depois. Tá. Como orientador, achei muito interessante. Vai puxar. Realmente, a gente está vendo, a gente trabalha com ensino de línguas, né? E a gente já fazia, o Christian falou um pouco das plataformas, das tecnologias, que já vem desde o início desse século, mas agora com a situação atual, acabou se tornando um imperativo, né? E, por exemplo, a Glenda, que um dos nossos estudantes aqui estava falando sobre como ela está lidando com isso, a dissertação da Pauleta, a gente pensou em fazer um curso presencial, né? Porque a gente faz cursos da aulas de intercompreensão como disciplina optativa na graduação, então a gente tinha pensado ou em fazer um curso de extensão ou em fazer uma parte da disciplina de intercompreensão dedicada especificamente ao siciliano e como o siciliano, que é a língua materna da Pauleta, pode abrir para o plurilinguismo e também modificar essa relação entre línguas hegemônicas e línguas regionais, minoritárias, minorizadas, que não são importantes, né, no discurso hegemônico. Mas aí chegou a pandemia, o mestrado tem 2 anos apenas, né, para defender, a Pauleta inclusive até está avançada, já qualificou, então todas aquelas que ainda não qualificaram, lembrem, até final de outubro para qualificar, mas aquelas que estão no final do primeiro, que entraram em 2018, tá? Que entrou em 2019, está tudo bem. Então, acabou se tornando um imperativo, né, e acho que todo mundo vai ter que pensar, por um lado, como fazer didática de línguas e, por outro lado, como fazer a didática de línguas também à distância, ou não presencial, ou remoto, ou as diferentes palavras que a gente está usando para definir isso. Não vai dar para pensar apenas no presencial, eu acho, daqui para frente. Então, se a gente pudesse ter uma experiência piloto com a Pauleta em Lyon, seria uma coisa a mais no projeto dela. Vamos ver, Rabia. Mais questões, mais perguntas, aproveitando a presença da professora. É hora de inventar mais cenários, mais roteiros, e não precisa ter sempre 100 pessoas e 8 semanas, pode ser bem, bem mais variado, na verdade. E Myriad é uma ferramenta, não é uma obrigação, outra plataforma tem muitas opções que existem e que se podem usar. Agora, o interesse do momento é a diversidade de ferramentas grátis que existem. Claro, a maioria são das grandes empresas multinacionais e elas têm os seus interesses e nem sabemos quais exatamente as perspectivas do Meet, do Zoom, etc., que vai ser depois. Mas, no momento, é isso. Bem. Então. Também vocês podem, não tem que ser necessariamente uma pergunta, pode ser falar sobre a pesquisa de vocês, como a Teohá fez e como a Pauleta fez, em relação também com o que eles apresentaram, né? Então, fiquem bem à vontade. Hoje tivemos, foi mais interessante a aula de hoje, né? Porque fizemos de forma mais ativa a intercompreensão. Então, podem falar também da pesquisa que vocês estão desenvolvendo, enfim, esse tipo de coisa.
a Fernanda, enquanto possiamo fare una domanda a Fernanda Félix, che sta qui, stava accompagnando anche attraverso YouTube. Tamara también faló sobre las dificultades que la encontró en la hora de desenvolver su pesquisa, que aparecen inclusive relatadas en la disertación, porque la idea era crear una especie de galanechi para las comunidades del TECOA, una guaranechi, más lógicamente las cuestiones de conexión, las posibilidades de conexión, la participación la colocó aquí, ¿no? Cadê? Então, foi limitada por questões materiais, né? Acesso à internet e à tecnologia por parte da comunidade indígena. Então, para não apresentar um cenário idílico, que eu acho que não é o objetivo, né? Mas um cenário que está cheio de complicações, que está cheio de dificuldades, mas que é onde a gente tem que trabalhar e tem que ver até onde que a gente consegue chegar, né? Na pesquisa, no final das contas, o que nos interessa é descrever as situações. Então, se elas são boas e bem-sucedidas, ou elas são complicadas e com muita dificuldade para conseguir um mínimo grau de sucesso, peu importe, não é importante, porque o importante é poder descrever o processo, né? Então, nesse sentido, qualquer pesquisa, nem tudo tem que dar certo. Mas a própria nossa própria experiência em sala de aula e pesquisa nos dão indicativos, olha, o que aconteceu foi isto, né? Então, é interessante que a Fernanda, ela é bem realista já na dissertação, para as pessoas que a consultarem, mas inclusive aqui agora que ela estava participando e colocando também essas dificuldades, esses entraves que teve. A dissertação dela fica no acervo do Programa de Pós-Graduação em Letras da UFPR, porque não sei se vai dar para ver o link para todo mundo no YouTube. Bem, outras perguntas. Tem várias pessoas que trabalham com públicos plurilingües, então acho que interessa ao conjunto da turma, pessoal. Vamos construir juntos, saber. Quem mais trabalha com ensino de português para migrantes ou para filhos de migrantes? Várias, né? A Bruna, se não me engano, trabalha, a Carla trabalha, então acho que tem ideias para trocar. Sim, boa tarde. Não sei se vocês estão conseguindo me ver, eu sou a Carla. Bom, eu também estou no doutorado, sou orientanda do professor Francisco, do Paco. Eu trabalho desde 2014 com o público migrante e refugiado aqui na UFPR. Comecei dando aula no projeto PBMI, como a Teorá apresentou, né, se volta para o ensino de português para a comunidade migrante e refugiada em geral. Sim, o Adriano está perguntando no chat, existe um curso não apenas para haitianos aqui na UFPR, mas para o público migrante e refugiado em geral. A grande maioria do nosso público começou em 2013, 2014 com o público haitiano, e hoje a gente tem um número muito grande de venezuelanos e também de sírios, né, e de outros países de língua árabe. E hoje eu acompanho mais o programa Reingresso, que é esse programa de reinserção, de retomada do ensino superior de migrantes refugiados aqui na UFPR, né? Então, como a Teorá falou, eles entram por um processo especial aqui na universidade, e durante um ano a gente acompanha eles com aulas de português voltado para o contexto universitário, enfim, mas na minha pesquisa de doutorado, na verdade, eu me volto para o público infantil. Então, a minha ideia é de desenvolver metodologias e materiais didáticos para o ensino de português como língua adicional para as crianças que nasceram em outros países e migraram para cá, ou que já nasceram aqui no Brasil, mas são filhos de refugiados. Então, a ideia é desenvolver esses materiais didáticos dentro de uma didática plurilingüe. Para esse público. Mas a minha pergunta, na verdade, para os dois professores,
com relação à formação de professores que atuam em especial com crianças imigrantes e refugiados nas escolas. Não sei se os professores têm esse conhecimento, lidam também com esse público, mas eu queria saber o que que, principalmente no contexto francês, o que que se tem feito para a formação de professores, porque eu acho que esse aqui é o nosso grande, nossa grande dificuldade, aqui é a formação de professores, seja em língua, professores de língua, né, e seja professores de outras disciplinas escolares, né, de matemática, ciência, é muito fechada ainda o plurilinguismo. Há uma hegemonia muito grande, né, do português como língua, única língua do Brasil, quando isso a gente sabe que não é verdade, mas eu acho que a gente ainda está muito na fase de se negar a existência das nossas línguas indígenas, da nossa língua de sinais, a Libras, né? Então, eu queria saber o que que tem sido feito aí, acho que principalmente no contexto francês, que eu acompanho um pouco mais, porque eu estudei, fiz o mestrado na parte do meu mestrado na, aí na, na em Grenoble. Então, a minha pergunta, resumindo, é essa, assim, o que que se tem feito e o que que a gente poderia, talvez, adotar no contexto brasileiro para a formação de professores, para esse trabalho em especial com migrantes e com crianças, né, migrantes e refugiados. Se você tem feito um período aqui em Grenoble, você já sabe, tem na formação de professores, tem disciplina de plurilinguismo, de didática plurilingue, de abordagens plurais, de despertar para as línguas, e isso já há muito tempo. Então faz parte dos módulos, das disciplinas, da formação, a intercompreensão também, como uma das abordagens plurais proposta para vários públicos, e notadamente do francês, língua estrangeira, e para colocar o francês entre as línguas românicas, num mote didático. Mas o pubblico migrante qui in Francia non è maggioritariamente di lingua romanica. Le lingue romaniche rappresentano un piccolo elemento del repertorio dei migranti. Di lingua romanica ha un pubblico, tem também un pubblico che passò per l'Italia e che apprendeu, ficou un tempo in Italia o in Spagna, ma principalmente qui in Grenoble, in Italia, ficou e che apprendeu un poco di italiano e na hora di apprendere francese, esse italiano pode servir o non qualche jeito non è di essere ignorato. Depois, as crianças è un po' o mesmo quadro. Mas aí vou deixar a palavra a Sandra, porque ela trabalhou com o público infantil, no marco, no quadro, no âmbito do programa Lectúrio. Ela pode falar sobre o assunto. Sì, in realtà sì e no, cioè, abbiamo lavorato nell'ambito di Lecturio creando storie plurilingue e quindi esistono storie plurilingue che prendono in considerazione anche lingue minoritarie. Materiale in questo senso esiste. Una osservazione che mi veniva in mente, anche riguardo al commento di Adriano Fernandez. In realtà, le lingue creole sono state presenti nelle nostre sessioni per moltissimi anni.
Abbiamo avuto il creolo di Maurice per molto tempo, delle Mauritius, per molto tempo sulle sessioni di Miriadi. E quindi c'è sempre stata un'apertura alle lingue creole, anche soprattutto per il fatto che gli studenti europei sono molto affascinati dalle lingue creole. Quindi questo per i bambini, in effetti, all'interno di Lecturio non penso ci siano risorse specifiche per la lingua, per l'haitiano. Una piccola cosa divertente che mi viene in mente, però pensando all'haitiano, sono dei video pubblicati di recente su YouTube da un giovane ricercatore di origine polacca che gestisce un canale che si chiama Ecolinguist. E su questo canale hanno pubblicato proprio in questi giorni dei video di dialoghi tra francesi del Quebec, fra creolo della Louisiana e creolo di Haiti. Vi posso copiare il link qui nella descrizione, nella chat, e è molto interessante. Forse anche per il pubblico di bambini, per la crianças, perché sono molto abituati a vedere YouTube. E vedere su YouTube un dialogo tra una haitiana che fa indovinare 4 parole, 5 parole in haitiano a un locutore di creolo della Louisiana o a un canadese del Quebec che parla con il suo accento un po' anglofono, il francese, è interessante come spunto di lavoro. Aproveitando a pegando así carona con que la profesora Sandra falou agora, ese canal que la colocó, Ecolinguistic, che pertence, bom, quem colocou esse canal no YouTube é um menino, um jovem polonês, agora não lembro o nome dele, mas se vocês colocarem Ecolinguistic no YouTube vocês vão achar, e é realmente muito interessante porque, bom, os vídeos que eles colocam no ar baseiam-se sempre na mesma dinâmica, alguém que tem uma língua, que fala uma língua como língua materna, digamos assim, vai falar 4 palavras que outros falantes de outras línguas têm que adivinhar. Então, na verdade, ele, enquanto polonês, começou fazendo isso com quem? Com falantes de outras línguas eslavas. Então, ele se perguntou, será que eu consigo entender, será que eu consigo conversar com um russo? Será que eu consigo conversar com alguém que fala búlgaro, que fala tcheco, que fala macedônio? Então, ele começou, lógico, pelas línguas que eram mais próximas a ele, a sua língua materna, que é o polonês, então as línguas eslavas. Mas aí depois ele foi chamando pessoas, então também coisas interessantes do mundo da internet, né? Você pode conseguir fazer um vídeo muito bem editado, por outro lado, com uma menina da Itália, um menino do Brasil e outro menino do México, né? Então, de línguas românicas ele tem muitos, vocês podem entrar lá, eu realmente convido vocês no canal, entrarem no canal dele e darem uma espreitada, porque são muito interessantes, didaticamente muito bem editados. É uma coisa que também é interessante e legal desse canal, é que você escuta e tem legenda, tem subtítulo, né? Então você vai lendo e escutando o que a pessoa está falando, então isso ajuda. E, enfim, ele já fez inúmeros, né? Então, é uma italiana que faz adivinhar palavras em italiano a um brasileiro e a um mexicano. Então, o mexicano fala em espanhol do México, o brasileiro fala em português brasileiro, logicamente, e eles têm que adivinhar. E essas palavras são uma espécie de estopim, né, de déclencheur. Então, a partir dessas palavras, eles começam a falar de outras coisas. E, então, essa palavra é usada no português, mas não muito, assim. E tem muitos, também de línguas germânicas. Então, pessoas diferentes falantes anglófonos que escutam alguém falando em inglês antigo, por exemplo. Então, ele realmente ampliou assim, muito o leque e na última semana publicou especificamente esse último vídeo, que é uma locutora, uma falante de creole haitien,
que vai falar com outros francófonos. Pode ser interessante também, talvez, para um público mais adolescente, mas é uma forma também de colocar em valor, né, a língua, no caso haitiano. O projeto Letúrio, que a professora Sandra falou também, eu convido vocês a darem uma olhada, está lá na plataforma MediaDi, não é? Então, vocês podem entrar na plataforma MediaDi, ver as informações sobre esse projeto Letúrio, e uma forma também de colocar em valor, e a Sandra, talvez, a professora Sandra possa complementar alguma das coisas que estou falando, uma forma, não é, de dar valor à bagagem linguística desses alunos. Então, se não me engano, eles têm uma mochila de histórias. Então, você tem, e a Sandra pode completar, você leva essa mochila. Como é que é essa coisa da mochila, Sandra? Como é que funcionava? A mochila das histórias? É o microfone. Sim. È una sorta di zaino che è stato creato, una mochila per i bambini, con nella sua versione 2.0 un tablet con uso semplificato. All'interno del tablet sono state caricate le storie del progetto Letúrio. Per esempio, per mostrarvi una delle storie, vi cerco il link il link che porta alla nostra storia di Tommaso e l'Anguria. La storia, per esempio, di Tommaso e l'Anguria è stata sviluppata in numerosissime lingue, non solo le lingue nazionali. L'obiettivo era permettere ai bambini di portare nella loro casa fisicamente un oggetto da utilizzare con la famiglia. Nella versione 1.0 questo oggetto era un libro, erano dei testi accompagnati da oggetti, da piccole cose che i ragazzi, i bambini potevano toccare e con cui potevano giocare. Nella versione 2.0 era giustamente un tablet con le storie da leggere, da ascoltare in famiglia con i genitori. Volevo mostrarvi, trovate qui la storia di Tommaso e l'Anguria. Ora vorrei trovarvi il link, ve la vorrei cercare. Eccola qua, Tommaso e l'Anguria è stato creato come un racconto che tradotto in 15 lingue, in corso, in arbresh, in occitano, in arpitano, in grico, quindi non solamente lingue nazionali ma anche lingue locali parlate. Per esempio molto nel sud dell'Italia è stata fatta una scelta di questo tipo perché una dei partner di Letúrio era la collega Paola Leone con cui lavoro sul progetto IOT è stato interessante questo lavoro perché ha trovato risorse nella sua regione a Lecce, nella regione del Salento, nel sud dell'Italia, per tradurre questo racconto nelle lingue locali. Quindi i bambini vanno a casa dai loro genitori una settimana per uno tengono il tablet e durante questa settimana possono ascoltare la storia in diverse lingue, possono ascoltare diverse storie in diverse lingue e alcune di loro, fra cui per esempio appunto Tommaso, ma non solo Tommaso, anche diverse altre, hanno delle bellissime animazioni realizzate peraltro in maniera da permettere di seguire la storia a bambini con difficoltà di apprendimento. Quindi anche i bambini con problemi di dislessia trovano un libro adatto
alle loro capacità di seguire una storia anche basandosi sulla semplicità, ma proprio sulla pertinenza di immagini che non saturano la loro capacità di comprensione, ma aiutano la loro comprensione della storia e il testo, la grafia, i caratteri del testo che può essere inserito all'interno della storia, sono caratteri sono leggende mobili, quindi ogni lingua ha una serie di leggende che possono essere inserite sul testo, sono fatte appositamente per una lettura facilitata per bambini con problemi di apprendimento. Quindi non c'è solo il problema linguistico, il problema della valorizzazione della lingua della famiglia, ma anche l'eventuale attenzione a quello che accade oggi e quindi i numerosi problemi di apprendimento. Muito obrigado pela explicação. É bem interessante esse projeto Leturio e a história do Tomaso Languria, Tomaso e a Melancia, ou Tomé e a Melancia, que foi traduzido em muitas línguas, e essa ideia de o aluno pega a mochila, leva para casa, a família, o entorno do aluno interage com isso, volta para a escola, vai para outro aluno. Bom, agora seria motivo de contato e já não sei se vai dar certo no momento do coronavírus. Mas prima deu e depois vai voltar. Isso tem a ver também com a questão, por exemplo, do Kamishibai, que a Helena Araújo apresentou duas semanas atrás, a professora Helena. Inclusive, aquele Kamishibai que ela apresentou duas semanas atrás ganhou o prêmio. Então, ganhou um prêmio europeu. Recentemente ela me escreveu, muito feliz, junto com a Rosa Faneca, que elas tinham conseguido, que ganharam esse prêmio, né? E se vocês forem ver, me parece que o ponto principal para pensar na questão do Adriano e também a pesquisa da Carla é tentar integrar esse aluno, mostrando que a língua e a cultura que ele tem em casa também é importante, também é valorizada. E isso depois vai depender de cada contexto. Então, por exemplo, a professora Sandra colocou como é que aconteceu no sul da Itália, onde existem diferentes línguas e variedades que têm que ser colocadas em valor. A gente está aqui, eu e a Carla especificamente, no sul do Brasil, em uma cidade mais ou menos industrial como é Curitiba, onde tem essas comunidades que vieram do Haiti, da Síria, da Venezuela mais recentemente, mas também pessoas que vêm de outras regiões do Brasil. Então também, quais são os costumes, as histórias, as narrações, dessas outras pessoas. Então, mostrar que a língua do aluno é importante, tem um valor, é veículo de uma cultura, é uma questão central para inserir essa pessoa na formação linguística e cultural desse cidadão, né? É importante também com adultos, não só com crianças, mas com crianças, acredito que toma todo do ponto de vista pedagógico, toda uma dimensão diferenciada, né? E instrumentos como o projeto Leturio, né? Essa leitura, essa mochila, o Kamishibai, vão nessa direção. E podemos pensar nisso e fazer pesquisa em relação a isso. Tinha uma pergunta que eu pulei lá no YouTube. Tinha uma pergunta para a professora Sandra, que é de Maria Eduarda Pacheco, ou Pacheco, que ela perguntou em italiano, ela perguntou assim, domanda, è stato difficile convincere i vostri studenti su il potere della intercomprensione nel parlare con altri studenti stranieri? Perché molti di loro, molti di loro hanno paura di sbagliare. No? Então, foi muito difícil convencer os estudantes de vocês do poder da intercompreensão para falar com outros estudantes estrangeiros? Porque muitos têm medo de errar, né? E aqui, de novo, a gente volta com essa questão do medo à língua, tanto língua materna, então eu não falo bem português, eu não falo suficientemente bem, quanto, muito mais ainda, né? A língua estrangeira e aquela coisa terrível e horrificante que pode acontecer, que é esbaliar, errar, né? Pior que pode acontecer.
Então, abro de novo para a Sandra, mas também, talvez o Cristian, sobre a sua experiência do poder entre compreensão, tem alguma coisa para completar. In realtà potrei rispondere con due risposte. La prima, sto lavorando in questo momento su un aspetto interessante, proprio relativo a questo. Da noi all'Università di Lione gli studenti possono cambiare lingua e decidere di passare da un corso monolingue verso l'intercomprensione. E sto studiando proprio in queste ore le motivazioni che spingono gli studenti a cambiare lingua. Ed è molto interessante perché in realtà fuggono da chi segnala gli errori e vengono verso la possibilità di fare gli errori. Ed è molto bello questo perché... nel pensiero di alcuni, quelli che cambiano lingua e quindi quelli che vengono verso l'intercomprensione perché in intercomprensione possono approssimare, possono fare errori, possono fare il lutto della comprensione globale. Quindi la comprensione precisa in intercomprensione non esiste e questo quando viene acquisito è una festa. dall'altro canto l'errore è interessante perché, come dicevo, è il momento dell'acquisizione e quindi è il momento della negoziazione. All'orale è un po' più... gli studenti sono un po' più intimiditi rispetto all'orale, perché allo scritto, pardon, perché l'orale ha la rapidità, ha anche il fattore del dover parlare immediatamente a qualcuno che mi sta di fronte, e quindi in questo sì, c'è la paura di sbagliare, però viene superata rapidamente. Il sapere riuscire a comunicare e dirsi da una parte ciao, dall'altro bonjour, comment ça va, tutto bene, tu, permette già di creare un flusso in cui l'errore viene tollerato, in cui l'errore non è più ansia e problema, angoscia o terrore, ma è... possibilità di apprendimento, di riformulare, di trovare altre soluzioni. Anzi, se devo essere sincera, molti studenti segnalano il clima totalmente differente che esiste all'interno di un'aula di intercomprensione rispetto al clima di un'aula di lingua più tradizionale. Ovviamente mi riferisco a quelle tradizionali di insegnanti molto tradizionali o molto antiche, come alcune insegnanti della scuola in Francia, che insistono molto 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 sull'errore e non hanno ancora chiaro che non è più il caso. Invece, no, devo dire, forse anche questo che fa sì che il clima dell'intercomprensione sia diverso. Si costruisce insieme. La co-costruzione vuol dire che quando costruisco non sono mai solo. Quindi un errore non è più un errore, è una negoziazione di significato. All'orale, allo scritto e anche nella lingua materna. Posso sbagliarmi, formulare male, sono felice perché il mio interlocutore non mi potrà correggere nella mia lingua materna e quindi avrò meno problemi a formulare il mio pensiero rispetto a un corso, che ne so, per esempio il teletandem, quando il teletandem è a monolinguismo alternato c'è sempre uno studente specialista della lingua e uno studente che apprende la lingua, quindi abbiamo una gerarchia, io locutore nativo, tu apprendente,
In intercomprensione non abbiamo gerarchia, siamo pari, io locutore nativo e tu locutore nativo, e quindi il fattore della correzione oppure della norma linguistica decadono. Spero di aver risposto. Io rimango con la frase, l'errore, come più o meno hai detto, l'errore forma parte, fa parte da negoziazione di significato. Gostei molto disso. Cristian, o poder da intercompreensão, já estamos quase 3 horas. Sim, as perguntas que os alunos fazem muito do master, do mestrado, na hora de escolher, eles têm que escolher entre didática das línguas românicas ou didática das línguas germânicas. E a maioria deles conhecem francês e inglês. E como eu já falei, tem muitos alunos estrangeiros. Então, o repertório dos alunos desse público é muito diversificado. Posso mostrar, por exemplo, aqui o repertório linguístico dos alunos do ano passado, 18 alunos, e tinha 10 de francês, língua 1, mas também muitas outras línguas, né? E na hora de escolher, eles sempre perguntam se precisa conhecer outra língua românica. Esse ano, por exemplo, são 8 alunos e são 4 somente que têm francês como língua 1. Os outros 4 têm outras línguas e alguns deles são bilíngues. Então, isso justifica que muitos alunos, na hora de escolher, eles temem a dificuldade de compreensão, e eles preferem optar pela didática das línguas germânicas, porque não tem telecolaboração online e a necessidade de compreender as outras línguas românicas para realizar as tarefas. Eles temem o fracasso, o ser reprovado, porque vão ter dificuldade para realizar o trabalho colaborativo. Então, aí um desafio, devo adaptar a pedagogia para tirar esse medo, e deixar eles mais relaxados com isso e mostrar a possibilidade de entender francês, português, italiano, né? Hoje assistimos uma sequência do filme O Ano em que Meus Pais Saíram de Férias, que está no YouTube, sem legenda, há 5 primeiros minutos, tem pouco diálogo, mas eu lembro um aluno ucrânio, aí que tá, ele tem ucrânio e russo, ele é falante de francês, muito bom, mas ele falou, eu não reconheci nenhuma palavra. Lendo português do Brasil, ele tem facilidade, consegue entender bastante. Mas na hora da compreensão, ou de audiovisual de um filme, aí podem se assustar. Então, esse medo existe, não é medo de errar na produção, é erro de não compreender e não realizar as tarefas e ser reprovado ou não ter um resultado suficiente como esperado. Então, claro, a pedagogia tem que se adaptar a esse público, que, claro, não era o público imaginado. O público imaginado da intercompreensão não é um público de uma única língua românica no repertório e como língua 2. Né? Então, é um desafio, mas é a realidade e esse público não tem por que ser excluído. São futuros professores de francês. Eles vão ter que lidar também com a proximidade do francês com outras línguas. Esses eslavos, todos têm a experiência da intercompreensão entre as línguas eslavas. Eles, quando começam a falar
até mais do que a gente, né? Porque eles costumam aí ter contato com poloneses, com tchecos. Eles sabem que a distância geográfica é relacionada com a distância linguística. O ucrânio fala que os russos não entendem os poloneses, o bielorrusso é muito mais próximo do que o polonês, o esloveno é mais difícil, é o mais difícil, as línguas eslavas do sul são menos compreensíveis do que as da zona próxima. Então, tem toda essa experiência, eles têm. Então, isso traz muito para a nossa área. Então, é interessante. Né? Mas, bom, acho que são outros parâmetros. Não tem nada a ver com o erro clássico, como a Sandra falou, do professor de língua que vai se assustar porque o aluno falou o verbo ser em vez do verbo estar falando espanhol, por exemplo. Então, aí é bem diferente. Nisso é interessante também. Muito bem. Bom, pessoal, então já há 3 horas que estamos fazendo. Às 10 da noite, é hora de jantar, de nadar. Tarde, vocês já devem estar com fome. Então, queria. Já comi aperitivo. Ainda bem. Não dá nada. Ainda bem. Então, agora vamos jantar de verdade, vamos cenar de verdade. Obrigado. Eu queria agradecer. Parabéns pela iniciativa. Eu queria agradecer mais uma vez, então, Christian, a presença de você, o professor Christian de Gaz, da Universidade Grenoble-Alpes, com a qual a UFPR tem uma longa história de parceria, e a professora Sandra Garbarino, da Universidade de Lyon 2, também. Graças a voi. Com a qual também a gente vem colaborando há um tempo. Então, realmente foi muito rico contar com as vozes de vocês. Foi um pouco casual que os dois fossem no mesmo dia, mas acabou dando muito certo. Então, melhor, acho que é melhor. E parabéns pela iniciativa, é muito legal. Tinha muitas pessoas, muitos alunos com muitas problematizações. Vai dar muito certo, é um bom resultado. Bem, então, a gente continua conversando e debatendo em muitas línguas. Obrigado. Thaís, você pode já encerrar a gravação. E até uma próxima, pessoal. Muito obrigado. Até. Tchau a todos.